Olá, uma ótima tarde para você que nos acompanha pela Rede Minas e pela Rádio Inconfidência. Estamos ao vivo, agora são seis horas em ponto. Seja muito bem-vindo e muito bem-vindo. Tá chegando o Dia dos Pais, né, no próximo domingo, e você sabe a diferença entre ser pai e exercer uma paternidade ativa. O cuidado paterno vai além do sustento financeiro dos filhos. É um conjunto de ações que envolvem desde cuidados diários à criação dos vínculos afetivos. No programa Programa de hoje vamos entender o que é essa tal de paternidade ativa, Por que, que existe esse termo? Né? E qual que é a importância desse conceito no processo de ressignificação da figura paterna na sociedade contemporânea. Então vem com a gente, o BG está no ar. Estou aqui substituindo a Pate Pinho. Na terça-feira ela está de volta. Então, eu te encontro aqui. Temos esse encontro marcado hoje e na segunda-feira. E o tema de hoje é essa questão do da paternidade, dia dos pais chegando, e em 2023, dos dois milhões e meio de nascidos no Brasil, 172 mil deles têm pais ausentes, quantidade 5% maior do que o registrado em 2022, que foram que foi 162 mil. Os dados são da Associação Nacional dos Registradores de Pessoas Naturais e refletem uma realidade complexa no Brasil, né? Muitos homens se tornam pais, mas poucos exercem a paternidade de fato. Então, para a gente conversar sobre esse assunto tão atual que vem ganhando aí muitas matérias, conversas, né? Então, a gente vai conversamos, chamamos aqui o Bruno Santiago, que a gente convidou aqui para o nosso estúdio, autor do livro Pai Tem que Fazer de Tudo. É um livro e uma comunidade que ele troca ideia, que ele compartilha experiência. Obrigada, viu, Bruno? Adorei esse tema, é. esse título, né? E tem que, tem que fazer de tudo mesmo, né? Isso, eu também agradeço, é uma honra estar com o Daniel também, com você. Muito obrigado. E é isso. Eu só queria só fazer um adendo sobre o ativo que provavelmente nós vamos discutir aqui, né? E realmente os números são alarmantes, é triste e a gente precisa mudar isso e vai demorar muito tempo, mas o importante é começar. Né? É isso aí. E temos aqui no estúdio também a presença do psicólogo Daniel, Daniel Caldeira de Melo, né? Cadeira Cadê de Melo, que vai complementar, também compartilhar sobre essa experiência. Obrigada pela presença de vocês, viu? Obrigada. Muito obrigado, é um prazer estar aqui com vocês no, no dia de hoje, num dia muito especial que a gente comemora logo em breve. né? E dois papais aqui, um de 11 meses, o filhote dele, recém, e outro de 11 anos, né? É então, vocês vão poder compartilhar, trocar essa ideia aqui com a gente. Começando com você, Bruno, por que você decidiu escrever esse livro? Conta um pouquinho dessa história. O que, é que te motivou? Não, pera aí, a gente precisa abordar esse tema. Pai tem que fazer de tudo, não é isso? Pai tem que fazer de tudo. O livro O título do livro dele. E tem uma comunidade também nas redes sociais que ele junta a turma para compartilhar. Tá, esse nome veio justamente com base um pouquinho desse número que se apresentou para a gente, né? E quando antes de ter o Samuel eu pesquisei, eu pesquisei muito, como troca fralda, o que comida fazer, todos os cuidados que são necessários. Só que eu vi que o conteúdo era sempre direcionado para uma mãe. Naturalmente, né? Porque a questão da sobrecarga materna, a mãe que cuida e o pai que paga conta, né? Que é um modelo super errado. Então, como eu enxergava que ninguém conversava comigo, eu me sentia sozinho e quis me movimentar para que para que uma sementinha que eu plantasse virasse pelo menos uma flor né? algo né para tentar mudar isso aí em 2015 eu criei o pai tem que fazer de tudo que começou pelo Facebook e fui escrevendo colocando meu dia a dia as minhas dicas acolhendo diversos pais acolhendo mães sobrecarregadas né, com relação aos cuidados dos filhos, e o negócio foi crescendo. Né? Então, aí o livro é uma consequência de tudo que começou lá em 2015, onde eu coloco os meus relatos. Sim. Você virou pai, aí depois que você começou a escrever o livro, como é que foi a história a cronologia? Eu, eu, é, foi em 2015. O Samuel nasceu de é, 2013, às 8h29 da manhã. Então foi com base nessa história em 2015 que foi a criação efetiva da comunidade Pai Tem que Fazer de Tudo. Estamos até passando as imagens com seu filhote, ele lindo para a ah, turma da rádio que infelizmente não está assistindo, ai, que mas fofo. tem uns, umas imagens lindas. É... Tá aí e eu... é... Ah, é. Perdão. Pode falar. Ah, não, eu, eu compartilho o dia a dia, né? Sem muita montagem. Na verdade essas imagens são mais para documento, para mostrar para o Samuel no futuro. E acaba que eu uso muito esse, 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 esse conteúdo para mostrar para o pai que ele é capaz, que hum. o pai é protagonista do processo, né? então, não é um ajudante de mãe, por exemplo. Não é, esse, esse próprio termo né, de ajudar. Não tem que ajudar, é a divisão 50 por 50%, a responsabilidade dos dois, inclusive, gente, esse próprio termo que a gente trouxe para o programa hoje foi uma provocação, paternidade ativa. Por que, que tem que ter essa palavra ativa? É só paternidade, igual maternidade, né? Vamos conferir um VT que vai enriquecer nosso debate aí sobre esse assunto, que é o Tadeu França, ele é escritor palestrante e ele comenta, então, sobre esse conceito do paternidade ativa, que infelizmente nem deveria existir, mas é uma realidade, então vamos acompanhar aí esse VT. O conceito de paternidade ativa para mim representa que nós, enquanto sociedade, ainda temos muito que evoluir. Porque, na minha visão, paternidade não tinha nem que ter sobrenome. Porque se existe a paternidade ativa, é porque a passiva existe e está sendo normalizada aí por nós. Né? Então, para mim, paternidade tinha que ser paternidade. Não, não, não deveria existir a opção de ser passiva, de ser ausente, de não ser consciente. Então eu acho que é essas pequenas coisas que a gente vai encontrando hoje em dia no caminho, embora eu entenda o que a gente está querendo dizer quando tem esse sobrenome né, ativa, é, são nessas pequenas coisas que a gente retroalimenta esses estereótipos, esses privilégios que nós homens temos de, de ter essa paternidade como opcional, enquanto a maternidade ela é compulsória então eu acho que a gente tem um, um caminho longo a percorrer mas quando a gente está falando de paternidade de fato né é, aquela que a gente participa aquela que a gente está ativamente fazendo ela significa que eu estou formando os meus filhos para eles herdarem né esse mundo que eu estou tentando mudar né então basicamente é isso o que a paternidade ativa consciente presente representa Obrigada, Tadeu, por essa provocação tão importante, né? Vamos repercutir, Daniel, esse conceito. Aí? você acha você, você tem percebido que a paternidade ela tem modificado ao longo dos anos? Como é que os estudos trazem também essa modificação da, da paternidade? É curioso, né? Que a gente vai criando alguns títulos para alguns conceitos, né? Para poder dar conta de superar algumas realidades, né? Não teria como não falar de paternidade ativa sem pensar no machismo que a gente tem na sociedade, né? ainda muito presente esse machismo estrutural, que também coloca na mulher, deposita nela ao longo de anos e anos essa responsabilidade pelo cuidado, né, como se fosse próprio, né? E aí você possibilita que o homem se ausente desse processo, né? Então, até eu olho com outro prisma, que acho que acaba que você é, lança a luz sobre uma possibilidade de se falar, opa, tem algo de errado aí, né? Então a palavra ativo chama a luz para isso também, porque talvez se a gente falar só de paternidade, a gente cairia nesse lugar do provedor, daquele que está ali numa função é, é, de um cuidado material e não do um cuidado afetivo, da divisão de tarefas, do acompanhamento do processo de crescimento do filho, né? Antes mesmo dele estar no mundo, né? Até então curioso que o ano passado é, me falaram, minha filha ainda não tinha nascido, que eu ainda não ia comemorar a Dia dos Pais porque ela não tinha nascido, ela nasceu depois do Dia dos Pais. Eu falei assim, não, eu sou pai desde o primeiro momento que eu soube que, eu, que, que a minha esposa está grávida, né? Porque ali a gente acompanha o processo todo gestacional. Fui dolo do processo de, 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 de nascimento, porque temos uma relação, tem uma formação que me possibilita também questionar e desconstruir as situações. Né? Eu sei que para muitas pessoas talvez, que estão nos ouvindo e assistindo, não é algo tão pronto, né? mas a, a presença paterna ela é muito fundamental para que você tenha crianças saudáveis, adolescentes saudáveis, adultos saudáveis né? no campo. É, da, da, da psicologia, da vida e das relações sociais, que acaba se complementando também quanto referências, né? Sim. Hum. Eu ia complementar essa questão do, do, dos benefícios, da importância dessa figura. Porque às vezes não precisa, ah. não necessariamente precisa ser um pai biológico. Sim. Se o pai biológico não está presente, então é, qual que é o benefício? Por exemplo, pode ser um tio, um, sub, um padrinho, que é fundamental. O padrinho ajuda demais. É, qual que é essa importância de ter esse acompanhamento, de ter uma figura paterna ali que, que no, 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 no psicossocial da criança? É, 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 importantíssimo, né? Tanta figura feminina quanto a masculina vão criar rela, é, referências de relações na sociedade, né? Então, e muitas vezes já acontece, né? Quando no caso da mãe, né, a mãe é. que ocupa a figura de pai mais mesmo tempo, por conta dessa vergonha que muitos homens acabam fazendo, né, de abandonar o processo tão bonito e importante da paternidade, mas algumas figuras acabam ocupando esse lugar, um tio, um avô, às vezes um amigo muito próximo, né? E que vai possibilitando criar vínculos e se tornar referências. Né? Acho que tanto para a menina quanto para o menino é, ter a referência dessas duas figuras é fundamental para a sua constituição enquanto sujeito no mundo. Né? De entender que a. A mãe que acaba que está muito mais próxima na amamentação e talvez num cuidado muito mais íntimo do processo de gestação, que existem outras pessoas no mundo. Sim. E a figura paterna acaba marcando um pouco esse lugar. É um outro lugar que não aquele que necessariamente fez todo o processo de, de gestação. Então, a ter esses outros componentes. Né? E aí, outras categorias, né? por exemplo, ter presença de avós e avós nas funções de avós e avós também, né? que já é uma outra relação do que necessariamente essa assumida por, é, pelo pai e pela mãe. Né? Seja biológico. Ou não, né? Sim. Eu, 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 eu concordo e discordo só um pouquinho. Uhum. Eu acho que a chegada de alguém, né, de um homem, igual o Daniel disse muito bem, eu acho que ele ameniza um pouco. Né? Eu acho que a ausência do pai é algo que, que não tem substituição, é uma dor eterna. E como o Daniel trouxe muito bem, a, a, alguém cumprir, tentando cumprir esse papel, eu acho que ameniza a ausência de um cara que decidiu não estar tá nem aí. Né? Eu acho que, acho que é por aí. O Daniel trouxe uma coisa importante também, que é, não é. Você não vira pai depois que está lá. De forma, 8 exatamente. horas e 29 minutos, nasceu, agora é. o jogo começa. Eu vou colocar uma coisa nas minhas palestras, nos meus eventos, uma coisa muito particular que o homem não comentaria. Eu me sinto pai desde o momentos que eu precisava fazer espermograma, porque a causa de não ter filho é, era minha. Então, ali o processo de fazer esses espermogramas que o homem tem vergonha de fazer, eu tinha vergonha de fazer até o momento que eu percebi que eu estava sendo um bobão, porque era um exame, né? E, então ali eu comecei a ser. Pai. Desde o planejamento, do do planejamento familiar, da parceria da, da ali com a esposa, da com a companheira. Exatamente. Então eu coloco muito isso nos meus eventos, nas minhas palestras, que o jogo não começa. Depois que nasce, vai muito antes. O desejo para mim já é algo que conta o reloginho, já, já liga o cronômetro, sabe? Que a sua importância está ali, apoiando a sua esposa, a sua parceira, nos exames. Então ali o jogo já começa, então a responsabilidade já está ali. Sim, é. é fundamental. Gente, tem, nossa, tanta coisa pra gente conversar. A gente vai um intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente vai mais repercutir aí sobre essa questão da paternidade, paternidade ativa. Que, como, como é que o homem pode ser mais presente? Como que se faz bem pro próprio pai também? A oportunidade que os homens perdem aí de ser mais presentes. Fica aqui com a gente, é rapidinho. Olá, sextou, né? O Brasil de Orais está de volta ao vivo pela Rede Minas e pela Rádio Confidência. Agora são 6 horas e 14 minutinhos ao vivo. Estamos falando sobre paternidade ativa. Dia dos Pais está chegando. Para isso, convidamos o Bruno Santiago, autor do livro Pai Tem Que Fazer de Tudo. E temos também a presença do psicólogo Daniel Caldeira de Melo, também complementando esse bate-papo aqui. A gente estava falando. Vocês é... acham que a paternidade tem aumentado? Tem... Como é que tem mudado ao longo do tempo? Os pais de vocês, a geração dos pais de vocês é diferente da, do, do modo como vocês exercem a paternidade hoje em dia? Como é que vocês veem isso? Assim, tem, tem evoluído, mas ainda a passos devagar? É, pela comunidade de Pai Tem que Fazer de Tudo, eu recebo diversos relatos, Sim. os eventos que eu participo, as discussões, ainda tem um. um uma, é um espaço muito grande para a gente corrigir. Né? A situação é extremamente grave. Mas eu vejo já provocações de um caminhar para uma melhoria, uhum. para amenizar o problema, na verdade. Né? Acho que essa própria entrevista, esse próprio ambiente que a gente está aqui hoje, de discussão, já é um avanço. Né? da uhum. gente está aqui como pais, como profissionais, né? como psicólogo, meu amigo pai aqui. Mas tem muita coisa para mudar. E eu vejo, por exemplo, uma Vans pegando a espinha dorsal da minha família. Meu avô com meu pai não tinham cuidado, trabalhava demais. Né? Minha avó que lambia todo mundo cuidava de todo mundo a matriarca né Exa Aquela... exatamente ela se cobrava demais então meu avô poderia conseguir trabalhar eu vejo que o meu pai já vem um pouquinho mais adocicado mas eu tenho lembranças do trabalho dele de minha mãe também fazendo toda a parte de dona de casa do provedor né antigamente era só Ser pai e ser provedor Estou oh, colocando sustento na, na em casa isso, então mas isso. talvez meu avô tava mais nesse discurso meu pai talvez um pouco mais adocicado E eu não falando que eu sou o perfeito uhum. eu já decidi quebrar meus, esse modelo né só ainda de uma geração tosca de homens ainda que decidiu se permitir a chorar se permitir ser um cara sensível saber que eu sou capaz isso já é um avanço e para fechar acho que o Samuel já é uma doçura de vai ser um já é um homem lindo então eu acho que é, por isso que não é importante a gente não comparar as gerações. Eu acho que é uma, uma evolução. Sim. É curioso que por exemplo eu enquanto psicólogo e conselheiro né do Conselho Regional de Psicologia, membro da Comissão de Ética, esses dados foram apresentados no início do do programa, e eles se materializam ali nos casos de denúncia que chegam, né? Quando se disputa de guarda, em que você percebe que há uma uma tentativa do homem dentro do processo de guarda, né? É de tentar ferir, machucar, continuar nessa violência que ainda existe contra as mulheres. Né? Então eu acho que a gente ainda tem muito o que avançar, mas com as últimas gerações eles estão vindo uma perspectiva, uma perspectiva diferente, né? Quando você já começa a quebrar o homem pode chorar, sim. A gente pode manifestar sentimentos, você pode ter contatos, começar a ruir um pouco essa masculinidade tóxica, né? E começar a falar de outras formas de ser homem e estar no mundo, né? Enquanto companheiro, enquanto amigo, enquanto parceiro, de fato, na relação e na criação dos filhos. Sim. E, e no que que está presente ser um pai ativo? É, faz bem para vocês, assim, é, porque eu acho que né, ser pai é, a é uma experiência mais transformadora, uma das mais transformadoras. E como é que é, assim, é, tá no dia a aproveitar cada momento? que, que é? é cansativo. <laughs> é. eu costumo dizer que se tá fácil tem alguém fazendo o seu lugar, se é fato. Sim. É, porque é muito fácil falar que é fofo, que é divertido, porque ficaria só com a parte saborosa do negócio que é o brincar que lá tira uma foto, posta no Instagram, já está resolvido perante a sociedade que eu sou um pai fofo, e <laughs> que na verdade muitas vezes não é. Então é um procedimento cansativo, doloroso. É, e exaustão, porque eu também trabalho. Para homens que dão desculpa que trabalhar é a questão de não ficar cinco minutos de qualidade, para mim é uma mera desculpa, porque eu tenho uma grande empresa, que é minha, e o pai tem que fazer de tudo também. Então, é um, apenas um subterfúgio ali para dar uma desculpa. É cansativo e, com certeza, é, me fez mudar. Né? Eu sou um cara diferente. Então, é, é muito forte, um amor muito forte. E até passei a cuidar mais de mim, porque ele depende de mim. E eu preciso cuidar de mim porque eu mereço também. Então é isso. Falando nisso, a gente tem um depoimento bem especial especialmente para o Bruno. Vamos conferir esse VT? É. <laughs> tudo jóia? Te amo muito, tá? Você está aqui todo dia no meu coração, tá? Te amo muito, viu? Feliz Dia dos Pais, pai. Te amo muito, tá? Obrigado por tudo que você fez por mim. Por ter me incentivado esse tempo todo no futebol, tá? Ah, fizemos uma surpresa para ele, que, <laughs> que delícia, gente, olha aqui. que delícia essa, esse amor, né, esse agradecimento, pegamos ele de surpresa, tá vendo, gente, para a turma que tá na rádio, foi o filho dele, Samuel, mandando esse recadinho pra ele. É, não sabia. Deixa tá eu... vendo, nossa produção <laughs> arrasou, a Alice arrasou, é, então ele aí deu uma modificada na sua vida, Samuel, não, né? Não, sem dúvida. 360. É, não posso tirar o Bruno, né, que tem a sua história, mas uhum. com certeza foi um grande salto na minha vida, fato. Uhum. É isso. Graças. É de é. Toma uma água e, aí. E é o é, maior água. aniversário do Samuca. Então um beijão pra vocês, sábado. Ai, um que beijo, delícia. meu filho. Leonino, um beijo, é, Samuel. Um beijo, apontação. É leonina também. É, dia 17 agora, faz seu primeiro aninho. Mas acho que a mudança tá nessa, né? De que é, eu lembro nos primeiros dias de vida, minha função era muito mais cuidar da minha esposa e dela do que talvez estar tá fazendo outras coisas, né? Tive o prazer de ser o primeiro a dar banho, de poder ocupar esses lugares mesmos desse contato de cuidado. E, a, e chega a ser exaustivo, né? Hum. Ah, e olha que ainda não sou eu que ainda mamento, né? Minha esposa uhum. continua na amamentação, a gente Tem alimentação hoje já está introduzida, mas é, para mim o ponto mais desesperante, né? Se você entender, é o que chama mais atenção. É quando eu pegava, estava chorando eu, e não eu não tinha como a, diminuir aquele choro, né? Foi gente, como é que eu faço, né? E aí ia cantando música, dançava, fazia tai Chi chuan, <laughs> e até que você cria uma relação, uma forma de estar ali que que é inexplicável, né? Então, tem um cansaço, mas muitos memes mostram, né? Você tá com aquela cara de cansado, a hora que vê seu filho, você recupera as energias, né? É. Então, esse contato muito próximo é, é, é um outro Daniel que nasceu há uh, um ano atrás, quando, e, quando iniciou a paternidade. E é aquilo, né? A gente é fazer de tudo, né? É dividir exatamente as tarefas, ou né? Faz, ou faz mais. Ou faz mais, né? Tem na uma, verdade. uma regra, se porque se não você coloca, ah, eu fiz a metade da faxina tá bom. de casa. Pô, pega e faz tudo. Então não é, é uma competição para igualar as coisas. Faz mais, né? Exatamente. É. E aí, nessa comunidade, o pai tem que fazer de tudo. Como é que são os relatos que você, você recebe? O que, é que os pais tentam? Vamos dar a dica dos pais. Como é que eles podem ser mais presentes assim? Porque às vezes eles têm dificuldade de se aproximar do filho. E como é que é estar ali na no... mim, o que o Daniel acabou de falar? Arrumou o jeito dele no momento do choro da filha dele. Uhum. Que não precisa ler um ah. livro. Ele pegou, entendeu, foi cantando, fez Tai Chi E é isso: é ter proatividade. Proatividade. E colocar que nada é mais importante que o filho. Eu acho que a principal questão é essa. Uhum. E no achando seu jeito. É isso: vai achando seu jeitinho. Claro que tem questões técnicas que pode te ajudar no dia a dia, mas se vira. E cuida da sua criança, do é, seu filho. Saber trocar uma fralda, né? Para além disso, saber o um mínimo de primeiros socorros, numa situação que oh, você precise ali, é, entender como que você vai fazer esse cuidado no banho, mas acho que tem algo que me falaram muito no início, nesses cursos que a gente faz, ofertados, de que não tenha medo de tocar no seu filho. Acho que o toque sim. é o talvez é o primeiro experimento que você deva ter, né? Que a criança ela não vai estragar, não, não precisa ter esse medo, como eu pego, como eu toco, você tem que pegar. Tocar e descobrir a sua maneira de estar junto. Mas o ativo, voltando no começo do programa, é isso: é você se implicar com aquela vida. Sim. É você se colocar presente no processo. E óbvio, talvez tem pessoas que vão começar dando cinco minutos efetivo da vida e que isso pode e aumentando ao longo do tempo quando você começa a ter uma resposta né o que não dá é para você achar que não não te compete porque você é homem e esse não é o seu lugar né acho que tem que iniciar e a partir daí sempre pensando buscando mais né Sim. De, desse cuidado desse contato e aí a partir do momento que a criança vai crescendo como que você pode é, ter um tempo saudável com seu filho porque a questão é a qualidade do tempo às vezes você não tem muito tempo ah, eu trabalho muito mas a questão da qualidade se você tem um tempo primoroso com presença ali né? Fazer uma atividade que vocês gostam, uma novidade, o que, que a gente pode. É, acho que é o dia a dia, né? A rotina é puxada, então senta, chegou do trabalho, depois você toma banho, vai curtir, claro, dependendo da idade. Às vezes você é um recém-nascido, você precisa tomar um banho, né? Mas tira a roupa, guarda o celular, conversa, faça coisas que você curta, faz o jantar, dá o jantar. Troca fralda, cuidado, toma um banho junto, bota um som, bota um rock, né? Que inclusive já dá para brincar com a barriga da mãe lá, Sim. barrigão, você já bota uns rock, que eu fazia isso muito. Então é o dia a dia, aproveitar o dia a dia, os minutos que você tiver. Né? E além do cuidar, dá pra fazer um monte de coisa legal. Que Ele comentou, o Samuel contou, comentou do futebol, né? Descubra, descubra esses hobbies, o né? que, que o filho goste e esteja exatamente. pra gente, te, chegue então, junto, né? Exatamente, Samuel tá numa fase muito forte do futebol. É... Então é sempre estar tá em todos os jogos, não ficar com aquela cobrança dele ser profissional daqui cinco anos. Ser o melhor, né? Ser o melhor. Mas eu tô lá. Se virar, perfeito. Pode ser que ele mude, pode ser que ele queira basquete amanhã. Vai junto, tá lá. Assistindo, participando. Não basta pagar a escolinha. Isso é o de menos. Tem que é. estar lá. Às vezes ler um livro pegar Demais. um livrinho, ler um livro junto, exemplo, hoje com, com a Paola, ela tá começando já começar movimentos de encaixe, aí eu vou pegando, então eu pego um objeto azul, falo azul, Legal. entrego para ela E quando eu falo azul, ela já pega esse objeto então eu acho que é essa interação que ela não é a criança tá ali brincando ou no meu celular, até porque se eu faço isso, a primeira coisa que ela faz é derrubar meu celular no chão uhum. ou chorar, aí você fala assim, ah eu não dou conta dessa criança, na verdade você que não está presente com ela, né, é. e ela tá te falando, me dê atenção ela está te chamando para estar junto. Então, eu acho que esses, essas pequenas coisinhas vão ajudando você a ir construindo espaços, né? De encontrando, numa distância de, muito grande, né? De 10 anos de diferença para, nossas, para os nossos filhos, Isso né? É. Mas de encontrar formas de interagir sem também atribuir a outro. assim, ah, meu filho é rebelde, ele não dialoga comigo. Mas em que momento você também se dispôs a fazer esse diálogo, né? Sim. E essas datas, né? De outros pais chegando aí próximo domingo... Data sempre às vezes aperta aí o coração. É, quem não tem os pais presentes? Também às vezes fica querendo sofre calado, não chora. E eu estava lendo umas questões, fala assim: gente, se o papai não está aí, honre o legado dele, é, relembre as histórias, as memórias, compartilhe as histórias. O que, que vocês poderiam comentar aí quando o seu pai não estiver presente Nessa, nesse plano, né? É, eu penso que a gente nunca deve menosprezar um luto, né? Acho que é. a, dependendo da situação que tá, talvez a, vai ainda haver uma, um entristecimento, né? É um processo difícil, mas eu acho que ao longo do tempo é exatamente pensar nessas estratégias de que a gente não deve falar sobre as a gente tem que falar sobre as coisas, né? a gente tem que se conversar, a gente tem que é, dizer com as outras pessoas, inclusive dizer: sinto falta, estou triste, mas também lembrar de coisas boas, rir também, né? de poder ter esses momentos conjuntos. Né? E às vezes, até dentro dessas figuras que não substituem a figura paterna, mas que às vezes fizeram um papel paternos de talvez você conhecer também o valor dessas pessoas que tiveram presentes e que foram pessoas que te serviram de exemplo na constituição sua enquanto sujeito então também tem esse olhar que você pode valorizar essa data por essas figuras também que estão presentes se a gente passa por uma outra discussão que são os casais homoafetivos né, que às vezes você não tem a figura do pai ali tem duas mães ou na época é. da mãe dois pais, é também pensar esse manejo de como que a gente trabalha o conceito de família né? Obrigada querido, considerações finais? Ah, eu queria agradecer um prazer estar com o Dani, prazer estar com você. É, e é isso, pai tem que fazer de tudo, chegue na comunidade. Igual você me perguntou, tá lá aberto para trocar ideia, mulheres, Colocamos homens, todo um arroba mundo. aí, ó, pai tem que fazer de tudo. É isso aí, e muito obrigado pela oportunidade de debater esse tema tão, tão importante. Eu é que bem. agradeço demais a presença de vocês e você que nos acompanhou aí de casa, obrigado pela companhia e sintonia. Já deixo aqui um Feliz Dia dos Pais a todos os papais. Filhos, abracem muito seus pais. Tem que curtir mesmo. Um beijo especial para meu pai, senhor Juvenal, vovô, papai Juju. Obrigada por tudo, tanto amor, dedicação. Para quem não tem o um pai, converse e honre o legado dele. Um ótimo fim de semana. Fique bem, se cuide. Tchau, tchau.